Vez ou outra eu recebo uma pergunta como essa sobre efeitos sonoros. Então eu pensei em mostrar pra vocês como é que eu faço o som de bubble, como eu faço o som de clique e como é que eu faço o som de arrastar. Vem que eu vou te ensinar. Importa seu vídeo pro InShot, encontra o momento que você quer adicionar o efeito. Vai em efeitos, dentro de Popular você vai encontrar o Bubble. Para o segundo efeito também encontra o momento, mas ele está dentro de Social e ele se chama Click. E para o terceiro efeito, encontra o momento que você vai arrastar, vai em efeitos, ele também está dentro de Social e ele é o Sending Email 2. Mais tutoriais como esse teremos por aqui nos próximos dias, então não deixe de me seguir.